Pessoal, aqui em São Paulo tá muito calor, então eu fiz sorvetinho para os meus ratinhos. E eu já ensinei a receita desse sorvetinho aqui no canal. Essa gaiola aqui que eu fiz de cano PVC e tela, eu cheguei a mencionar, né, que eu ia fazer uma gaiola. Eu gravei o procedimento dela, então até o final do mês eu vou estar lançando aí no YouTube como é que eu fiz essa gaiola. E ela ficou enorme, tá muito grande mesmo. Eu também já fiz a apresentação QR dos meus ratinhos, deu tudo certo, inclusive o Navin tá com a Nilima ali, ó. A Nilima tá saindo e o Navin é aquele pontinho branco. Então deu super certo a apresentação deles, eles estão se dando super bem. Eu também apresentei o Corraco e o Corraco também se deu super bem, eles estavam dormindo juntos, brincando. Deu tudo certo. Mas por que que o Corraco tá aqui separado, gente? É que aconteceu um pequeno acidente com ele. Deixa eu mostrar pra vocês. Apareceu duas bolinhas, né? Uma na barriga e o outro bem perto do piu-piu dele. Levei ele pra veterinária. E aí ela pediu um ultrassom. E no ultrassom mostrou lá que poderia ser dois abscessos. Então, ontem, sábado, ele fez uma cirurgia para remover, né? Para fazer a limpeza desses abscessos que eram internos. E aí, por isso que ele tá nessa gaiola, tá? Ele tá se recuperando, né? Eu não posso pegar ele e colocar naquela porque ele tá com ponto, ele tá se recuperando, ele ainda tá meio abatido, né? Porque foi ontem a cirurgia. Mas assim, ele tá bem. Só tem que colocar o cone nele, porque, né, filho? Não pode lamber. Não pode lamber os pontos. E aí, assim que ele se recuperar, tiver tudo fechadinho, aí eu coloco ele com a galera de novo, mas eu deixo assim para eles ter contato, né, para tá sentindo o cheiro e, enfim, saber que tá ali. Mas eles se deram super bem, né, Kelsey, dorminhoca. E é isso, aí eu vou trazer agora o sorvetinho para eles. Mas antes eu tenho que mostrar uma coisa para vocês. Deixa eu só fechar aqui, que ele não pode sair. Não posso colocar ele aqui, gente. Ele escala, ele pula, ele é terrível. Então não quero que abra os pontinhos dele. Mas olha como tá calor. Olha isso, derreteu. Eu também posso colocar uma bacia de água para eles brincar, e eu vou colocar também assim que eu der o sorvetinho. Mas o que eu queria mostrar para vocês é que, infelizmente, os meus gerbis, dois machos que eu tenho, brigaram. Isso nunca tinha acontecido comigo. De macho brigar, era mais fêmea mesmo. E aí agora eu tô tendo que fazer uma nova reapresentação, né? Então eles estão separados pela tela. E estão se recuperando, porque os dois, né, Owen, se machucaram. Feio ainda, perto do pescoço, né? Aí eu tô limpando e passando pomada pra cicatrizar. E é isso, pode acontecer mesmo de gerbil brigar, por mais que seja do mesmo sangue, que tenha nascido, crescido juntos. Com o tempo pode acontecer sim deles estarem brigando. E eu peguei eles já grandes, os dois, eles são resgatados. E faz um ano que eu tô com eles, então, pra vocês terem noção que depois de um ano que eles vieram a brigar, mas fazendo uma reapresentação, dá tudo certo, eles voltam a ficar juntos de novo. Eu já fiz isso com as minhas meninas, né? Né, Chloe? Que brigou com a irmãzinha, fiz a reapresentação e deu tudo certo. Mas é isso, então pode acontecer. Não fiquem preocupados achando que vocês nunca vão conseguir juntar de novo. É só ter paciência e consegue sim juntar. E tá os dois machucados passando pomada, né? Pra cicatrizar. Coisa feia ficarem brigando. Eu vou lá buscar o sorvete, porque se eu trouxesse agora do jeito que tá calor, ia derreter tudo. Mas eu vou pegar lá pra vocês e vou mostrar. Olha só. Tá muito calor, né, filho? Vou pegar aí também pra gente ver a reação deles aí tomando sorvete pela primeira vez. O Navin já tomou. Tomou quando ele era novinho, eu fiz para ele. Só que as meninas nunca tomaram, e nem o Corraco. Então vai ser a primeira vez deles tomando aí um sorvetinho pra ratinho Twister. E as meninas já estão ansiosas pra sair, vocês não têm noção. Toda vez que eu me aproximo da gaiola, independente do horário, elas ficam querendo sair pra aprontar. E aí eu deixo aberto e elas ficam brincando. Olha isso. Estão doidas pra sair. Já tá até na porta esperando. Mas é isso, deixa eu pegar o sorvete. Bom, já peguei aqui o sorvetinho pra eles. Vamos ver se eles vão gostar. E eu fiz com morango e pedaços de maçã, tá? E aí vocês podem colocar qualquer fruta, legume, verdura.
Aí fica a critério de vocês. E vamos ver se eles vão comer. O curraco, eu já coloquei pra ele, ó. Já tá devorando tudo. Gente, esse ratinho, pensa no ratinho bom de boca. Aquilo vermelho ali, ó, no tapetinho, não é sangue, tá? É que ele comeu morango ontem. Que delícia esse sorvete, né? E aí eu uso iogurte natural, tá bom? Não pode ser aqueles iogurte comum, sabe? Normalzinho, tem que ser o natural. Integral, né, amor? Ó, o Navin já roubou um aqui, ó, pra comer. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ele tá escondido. Ai, que bom. A primeira vez que eu fiz, os meninos não gostaram tanto, assim. Agora parece que deu certo, ó. Deixa eu pegar as meninas. Que elas não estão sabendo que tem, né, filha? Elas estão sabendo que tem. Aqui, ó. Não, não é pra você sair, é pra você comer, ó. E deixa eu pegar a Nilima, gente. Nilima. Ela escapou. Que delícia! Chegou. Nilima, vem aqui. Vamos comer também, filha. Não pode dar sempre, tá? É uma vez ou outra. E aí, também, pra refrescar, vocês podem estar colocando uma bacia rasa de água pra eles estarem molhando as patinhas. Ajuda bastante no calor. E é isso. Agora eu vou deixar vocês aí com vários vídeos mostrando eles comendo sorvetinho. Take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Take a drive.